Hello, everyone, and welcome to today's event, Religion, Healthcare, and Politics in the Pandemic Context in Brazil. My name is Crystal Bivona, and I'm the Associate Director of the Boehner Stiefel Center for Brazilian Studies at San Diego State University. Today's event is bilingual, so I ask you to be patient as we go between English and Portuguese. Olá a todos. Sejam bem-vindos ao evento de hoje, Religião, Saúde e Política no Contexto da Pandemia no Brasil. Meu nome é Cristal Bivona e sou a diretora associada do Centro de Estudos Brasileiros Boehner Stiefel na Universidade Estadual de San Diego, na Califórnia. Nosso evento de hoje é bilíngue, então peço a sua paciência enquanto vamos entre o inglês e o português. Today's event is a collaboration between the Center for Brazilian Studies and the Department for the Study of Religion at SDSU. I'd like to thank Drs. Risa Levitt and Rebecca Bartel for sponsoring this event, and the team at the Center for Brazilian Studies, Amethyst Sanchez, Isabelle Simões, Dempsey Davis, Flavia Soares, and our director, Dr. Erica Robb Larkins, for coordinating this event. A special thanks goes to Dr. Kayla Pinezzi for conceptualizing and organizing the event. And it's worth mentioning that Dr. Pinezzi is a visiting scholar here at the Center for Brazilian Studies. I'd also like to thank the amazing students in my Brazilian Studies 222 class for opening up our space to this event. O evento de hoje é uma colaboração entre o Centro de Estudos Brasileiros e o Departamento pelo Estudo da Religião da Universidade Estadual de San Diego. Quero agradecer às doutoras Risa Levitt e Rebecca Bartel por patrocinar este evento, e à equipe do Centro de Estudos Brasileiros, Amethyst Sanchez, Isabelle Simões, Dempsey Davis, Flavia Soares, e nossa diretora, a doutora Erica Robb Larkins, por coordenar o evento. Um agradecimento especial para a doutora Kayla Pinezzi, que é professora visitante aqui no Centro de Estudos Brasileiros, por conceptualizar e organizar este evento. Também quero agradecer aos meus alunos incríveis do curso Estudos Brasileiros 222 por abrir nosso espaço para este evento. This event is the second in a two-part series. The first took place in the fall with the same theme of religion, healthcare, and politics in the pandemic context in Brazil, so please see the Center's YouTube channel to watch the recording. This event and all of the other events of the Center for Brazilian Studies can be found on the website of the Digital Brazil Project, www.digitalbrazilproject.com. So please tell anyone who couldn't make it today that they can watch the recording. Este evento é o segundo de dois nesta série. O primeiro evento foi realizado no semestre do outono, com o mesmo tema de religião, saúde e política no contexto da pandemia no Brasil. Então, confira o canal de YouTube do Centro de Estudos Brasileiros para assistir o vídeo. Este evento está sendo gravado e vai ser publicado no site do Digital Brazil Project. Então, por favor, avisem aos que não podiam vir hoje que podem assistir o vídeo. Now I'd like to introduce our speakers, and after, Dr. Kayla Pinezzi will introduce our speakers in Portuguese. First, Dr. Sandra Duarte Souza is professor of the Religion Science Postgraduate Program at the Methodist University of São Paulo. She holds a PhD in religion science and postdoctorate in cultural history, working mainly in the field of gender and the study of religion. Our second speaker is Dr. Clarissa Gifranco, and she's professor of the religion science postgraduate program and technical psychologist in educational affairs at the Federal University of ABC. She holds a PhD in religion science and a postdoctorate in gender studies and humanity and social sciences. Dr. Gifranco works in the field of religion and human rights. We're going to watch their pre-recorded presentations with subtitles in English, and then we'll open it up for questions and discussions. And now I'd like to turn it over to Kayla. Boa noite para quem está no Brasil, né? E boa tarde para quem está nos Estados Unidos, em San Diego.
É um enorme prazer, né, a gente estar tá aqui junto, reunidos para essa segunda parte do evento sobre religião, política e saúde no contexto da pandemia no Brasil. E eu quero agradecer imensamente as minhas duas colegas e amigas, por aceitarem o convite e estarem aqui, né? A professora Clarissa de Franco, que é professora do programa de pós-graduação em Ciências da Religião da Universidade Metodista de São Paulo e psicóloga técnica em assuntos educacionais da Universidade Federal do ABC. Ela é doutora em Ciências das Religiões, com pós-doutorado em Estudos de Gênero e também em Ciências Humanas e Sociais. Atua no campo de religião e direitos humanos. A professora Sandra Duarte Souza é professora do programa de pós-graduação em Ciências da Religião da Universidade Metodista de São Paulo e doutora em Ciências da Religião, com pós-doutorado em História Cultural, atuando principalmente no campo dos estudos de gênero e religião. Eu agradeço muito as duas, que têm uma enorme contribuição no campo de religião, né, com suas especificidades, e eu tenho certeza que a gente vai ser muito produtivo, nós vamos aprender muito com as duas esta noite e esta tarde. Crystal. Muito obrigada, Keila. Olá a todas e todos. É um prazer estar com vocês num evento que nos mobiliza a pensar as relações entre religião, cuidados de saúde e política no contexto da pandemia, com ênfase especial no Brasil, meu país. Minha gratidão à professora Ana Keila pelo convite que me fez para compartilhar com vocês um pouco do que eu tenho aprendido. Minha gratidão também à professora Crystal Bivona, suas estudantes, os seus estudantes, e também eu agradeço extensivamente à professora Erica Larkins e à professora Clarissa De Franco, minha companheira lá de trabalho na Universidade Metodista. Meu nome é Sandra Duarte de Souza e sou professora do programa de pós-graduação em Ciências da Religião da Metodista. E ali eu desenvolvo pesquisas de gênero, religião e política. Também desenvolvo um trabalho voluntário já há mais de 20 anos com mulheres em situação de violência, realizando especialmente rodas de conversa em grupos religiosos diversos. Tentando caminhar com essas mulheres num processo de libertação das suas concepções religiosas ou de concepções religiosas que as violentam, na sua autopercepção e também na sua relação com a outra, com o outro. Essa experiência terminou redesenhando a minha vida e os meus caminhos na academia e na vivência com grupos de mulheres. Quando a professora Keila me solicitou conversar com vocês, eu decidi que traria vidas concretas para essa conversa, porque eu tenho tentado fazer isso nos últimos tempos como um exercício epistemológico feminista. As mulheres religiosas que eu tenho encontrado têm me mostrado seus processos de ressignificação dos conteúdos religiosos aprendidos, e essa ressignificação e nova significação, efetivamente, tem produzido vida para mulheres cujas trajetórias são marcadas por violências diversas, como violência física, sexual, psicológica, moral, patrimonial. Violências que envolvem culpa, punição, por essas mulheres não serem aquelas idealizadas por uma sociedade patriarcal. O ambiente religioso, não raras vezes, contribui para a culpabilização dessas mulheres, para a aceitação e o não enfrentamento da violência, violentando assim essas que compõem a maioria dos seus adeptos. Mas também o ambiente religioso tem sido um importante espaço em que as mulheres se encontram entre si e consigo mesmas. E aí, no caso das mulheres pentecostais e neopentecostais, que são os sujeitos sobre os quais eu quero falar, é nas igrejas que a maioria delas se socializa, celebra aniversários, nascimentos, conquistas econômicas, fala de suas dificuldades financeiras, compartilha problemas relacionados à família. A maioria é ali que elas choram os seus mortos, enfim.
É lá também que elas encontram um espaço de reconhecimento, e esse reconhecimento se dá em vários sentidos, inclusive de se reconhecer na outra. Apesar das muitas restrições que se impõem às mulheres nos ambientes religiosos, da vigilância e da desconfiança estrategicamente produzida para facilitar a sua regulação, mesmo assim, é nesses espaços que essas mulheres vão se contando. E aí eu falo, vão se contando, porque existe um movimento nesse contar-se. Elas não contam tudo de uma vez, ou talvez nunca contem tudo, porque elas selecionam o que é contável, mas à medida em que elas se contam, em que elas se narram, elas também se compreendem, se reconhecem nelas, e reconhecem a outra, não é? E foi por aí que eu comecei a conhecer mulheres que foram me ensinando a força de se contar e que antes disso se viam imersas numa realidade violenta que considerava invisível e indizível. Eu me dei conta que ali havia um movimento curativo em que o cuidado mútuo possibilitava verdadeiros renascimentos. A pandemia mexeu drasticamente com essa rede sororal, claro, né? No Brasil, os primeiros dias de isolamento social já se desenhava o agravamento da violência doméstica em diferentes regiões, e isso não ocorreu apenas no nosso país, mas o Brasil, particularmente, foi duramente afetado pela forma como a crise sanitária foi ou não foi gerida. A pesquisa Visível e Invisível, encomendada pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública, apresentou o incremento da violência contra as mulheres em dados, revelando que no primeiro ano da pandemia aumentou especialmente o número de mulheres negras e pardas agredidas em casa. E essa pesquisa também demonstrou que em 2020 o percentual de feminicídios no país foi maior que o de 2019. Uma violência subdiscutida no âmbito da pandemia foi a violência sexual. Especificamente em relação a esse tipo de violência, os registros são bastante frágeis. O que se verificou, foi a diminuição do número de boletins de ocorrência nos primeiros meses da pandemia, e isso não significa dizer que houve diminuição das agressões, mas pode sinalizar que o isolamento reduziu as possibilidades das mulheres denunciarem os seus agressores. O isolamento social imposto pela pandemia isolou ainda mais as mulheres e as expôs mais à violência dentro de casa. Passar mais horas sob o mesmo teto dos seus agressores implica experimentar mais abusos, mais violência. Implica também a diminuição da possibilidade de denúncia, pois os seus atos são ainda mais controlados. Além do mais, se é verdade que a diminuição da circulação das mulheres nas ruas reduziu a ocorrência de estupros perpetrados por pessoas estranhas, o estupro dentro da casa. E aí a gente tem que considerar também o estupro conjugal, o estupro marital, ele mereceria mais atenção nos nossos estudos, né? A gente ainda tem poucas informações sobre tudo isso. O fato é que a pandemia nos afetou a todas e todos, porém a desigualdade social amola mais a faca que fere os segmentos mais vulneráveis da sociedade. A relação entre a Covid e as desigualdades de classe, gênero, raça e etnia não pode ser ignorada. Diferentes pesquisadoras, pesquisadores têm apontado que essas desigualdades são a principal causa de, assim, eu diria, pegando um pouco essa ideia colocada por essas pesquisadoras e pesquisadores, que as desigualdades são a principal comorbidade que a gente possui. É claro que em outras partes do mundo isso também ocorre. Nos Estados Unidos, por exemplo, como vocês sabem, a população negra e latina foi a mais afetada pela doença. A minha escolha por falar das mulheres pentecostais e neopentecostais está ligada ao fato de que a maioria da membresia pentecostal e neopentecostal brasileira é formada por mulheres pardas e pretas de baixa renda, moradoras das periferias do país. Ou seja, aqui a gente tem uma amostra muito significativa da porção brasileira mais afetada pela pandemia. Você já
A professora Keila trouxe, né, alguns dados sobre a presença evangélica no país, quando falou com vocês, então não vou repetir isso, mas eu destaco aqui a presença das mulheres nesse segmento. Segundo a pesquisa Datafolha, realizada em dezembro de 2019, as mulheres compõem 58% da membresia das igrejas pentecostais e 69% das neopentecostais. Alguém aqui poderia perguntar por que os pentecostalismos atraem tantas mulheres das periferias. São muitos os fatores, mas eu quero destacar alguns que, para mim e para uma parcela significativa de estudiosos, parecem ajudar a entender melhor essa adesão. Nessas igrejas, as mulheres encontram uma importante rede de apoio, e isso faz toda a diferença para esse segmento tão desassistido pelo Estado. É claro que isso não explica tudo. Mas as ausências de ações do poder público nas zonas periféricas das cidades, no âmbito da saúde, da assistência social, da cultura, do lazer, faz das igrejas espaços fundamentais de sociabilidade e também de acesso a bens e serviços. Vale lembrar o alto índice de desemprego entre mulheres negras, a baixa escolaridade, a maternidade precoce, as altas taxas de violência contra mulheres e contra jovens negros, que são filhos dessas mulheres. Não há como negar a estreita relação entre a adesão religiosa e esses fatores socioeconômicos que demandam das mulheres um verdadeiro malabarismo para sua sobrevivência e sobrevivência das suas famílias. Mas o cuidado de si também precisa ser destacado aqui na relação que elas estabelecem com a religião. Eu tenho me perguntado cada vez mais pelas negociações que essas mulheres estabelecem com o sagrado e por suas relações com a comunidade religiosa para lidarem com questões que as afetam diretamente, como, por exemplo, a violência por parte dos seus companheiros. Dentre as pentecostais, eu percebi a importância, especialmente, dos encontros de oração. Esses encontros são fundamentais para as mulheres que desejam se contar e, dessa forma, encontrar outras mulheres que também se contam. Contar-se a si é uma técnica de si, para usar aí o Foucault, não é? É um apropriar-se de si e, dessa forma, explicitam-se os mecanismos de assujeitamento e revelam-se o sujeito e suas potencialidades, né? Um sujeito que é muito menos permeável às regulações que o envolvem. Os relatos das mulheres pentecostais e neopentecostais vítimas de violência sexual e de gênero, eles podem ser entendidos nessa perspectiva. É sabido que a Covid matou mais homens do que mulheres no Brasil, porém há poucos estudos que demonstrem outros efeitos da pandemia sobre as mulheres, não é? Especialmente aqueles relacionados aos aspectos emocionais, né? Físicos e emocionais, né? Uma parcela importante das mulheres pentecostais perdeu o recurso que tem sido extremamente importante nas suas vidas, que são esses grupos de oração. Participando de alguns grupos, eu me dei conta que algumas mulheres estavam lá não apenas e nem principalmente para orar por outras pessoas, mas para falarem das suas dores. Normalmente, os relatos começavam com problemas dos filhos e filhas, dificuldades financeiras, e logo aparecia algo sobre o marido, e algumas vezes surgiu o tema da violência. O distanciamento social as distanciou do contato mútuo, da possibilidade dos encontros sanadores que aconteciam todas as semanas, da comunidade de iguais que as ajudava a ir revelando os segredos de família que as atormentavam e que lhes davam força para romper com o ciclo de violência. Pude acompanhar mulheres que conseguiram sair de relacionamentos violentos por meio dessas reuniões de oração. Isso não significa que o grupo foi criado com esse propósito, mas há nele um potencial restaurativo que não deve ser ignorado. Em janeiro desse ano, para trazer algo de concreto para vocês, eu fiz uma consulta telefônica junto a mulheres que conheci nos dois grupos de oração que acompanhei antes da pandemia em São Paulo. Quase todas perderam alguém da família ou que possuía relação próxima com a família. As reuniões de oração das duas comunidades foram suspensas,
porém elas mantiveram seus cultos e não seguiram o decreto do Estado de São Paulo, que determinava a suspensão temporária das atividades presenciais diante do avanço da Covid-19. A verdade é que muitas lideranças religiosas não acataram as determinações legais e mantiveram as suas atividades presenciais. Várias igrejas apelaram para a justiça visando incluir os seus trabalhos como atividade essencial para manter os seus templos abertos. Alguns políticos, inclusive, se apresentaram como representantes dessa causa das igrejas. A Frente Parlamentar Evangélica, por exemplo, entrou com uma medida provisória que conferia a Bolsonaro a. Na verdade, ela entrou com uma emenda à medida provisória, né, que conferia ao Bolsonaro a prerrogativa de definir quais atividades são essenciais e, portanto, devem ser mantidas presencialmente. E o presidente terminou listando os templos religiosos dentre os serviços essenciais para responder aos apelos da sua base eleitoral. As ações das instituições religiosas e políticas para o não fechamento dos templos visavam aspectos financeiros e dividendos políticos, mas para algumas mulheres estava em jogo também a sua saúde física e mental. Daí terem apoiado a continuidade dos cultos presenciais, mesmo em plena crise sanitária. Mesmo assim, apesar de muitas igrejas evangélicas terem mantido seus cultos, outras atividades foram variando, como, por exemplo, as reuniões de oração das comunidades que eu acompanhei. O fato é que as mulheres contratadas relataram a dificuldade dos primeiros meses, quando suas comunidades tiveram que fechar as portas. Se é verdade que muitas igrejas tentaram ajudar o provimento material, disponibilizando cestas básicas, máscaras, álcool gel para adeptos e não adeptos, a singularidade do contar-se ser ouvida, possibilitada pelos grupos de oração, não teve como ser manejada. O sentimento de orfandade apareceu na fala de várias mulheres. Mesmo entendendo que, de fato, as reuniões não podiam ocorrer, todas lamentaram a situação. A impossibilidade das reuniões presenciais com outras mulheres significou para várias o retorno à solidão das suas dores, o adoecimento físico e mental. É importante lembrar, mais uma vez, que a situação de vulnerabilidade social dessas mulheres acentua ainda mais a importância do espaço religioso nas suas vidas. Outra experiência nesses tempos de pandemia tem a ver com uma mulher que eu conheci antes, em 2016, em um evento em que eu falei sobre a cultura do estupro. Era uma roda de conversa, ela estava lá, e ela, depois da roda de conversa, ela não abriu isso na roda, mas posteriormente ela me chamou e disse que tinha, experimentado uma situação de estupro. E ela disse, ela começou assim: olha, eu abortei de uma gravidez que eu não queria, porque o meu marido me obrigava a fazer sexo sem proteção. E ouvindo você, eu quase caí da cadeira, ela usou essa expressão, né? Porque eu percebi que isso tinha acontecido comigo. Foi interessante, eu disse para ela: você quer falar sobre isso? Ela disse: eu preciso falar sobre isso. Ela enfatizou o verbo eu preciso falar sobre isso, indicando uma angústia e uma urgência de falar sobre algo que a atormentava há anos. Então, ela disse: olha, eu sou evangélica, isso aconteceu comigo, eu engravidei sem querer, né? Não desejava essa gravidez, e o meu marido, enfim, insistiu, e eu terminei engravidando e não contei para ele que eu engravidei e eu abortei, né? Eu simplesmente abortei, e ela usou a expressão: crente também aborta. E ela disse: meu marido não sabe até hoje, só eu e Deus sabemos, né? E eu sei que Deus me perdoou. Essa foi a fala dela. Ela não se sentiu segura para falar com outras pessoas sobre a insistência do seu marido em fazer sexo com ela contra a sua vontade. Eu denominei essa mulher, eu dei um nome para ela, Flor, né? E a Flor não enxergou a cumplicidade no seu entorno para falar sobre isso. Até por isso, talvez a ênfase, né? Eu preciso falar sobre isso. Solitária na sua resistência, sem ouvidos cúmplices, ela não via alternativa. Melhor permanecer assim e ceder de vez em quando ao parceiro,
Ela também, até aquele momento, não tinha interpretado o sexo não desejado e não consentido como estupro, né? Essa cumplicidade de Deus, quando ela diz que só ela e Deus sabem, e ela tem certeza que Deus a perdoou, essa cumplicidade que marca o relato dela, né? Um Deus muito distinto daquele propagado pela sua tradição religiosa, produto de uma teologia patriarcal que pune as mulheres, que fogem às normas estabelecidas pela igreja e que condena sem piedade aquelas que, seja por que motivo for, interrompem uma gravidez. Diante da negativa de sua humanidade por parte do marido, seja pelo constrangimento para fazer sexo sem querer, sem proteção, seja por não demonstrar preocupação com a sua vida, Flor contestou a sua subalternidade, cessando a gravidez e desenvolvendo uma leitura religiosa da sua condição. A ruptura dos aspectos da teologia tradicional possibilitou a ela a amenização da culpa por haver abortado. Flor rompeu o silêncio, e contestou narrativas dominantes. Ela contestou as ideias dominantes no seu meio religioso de que as mulheres devem obedecer aos seus maridos, que devem ter quantos filhos ou filhas Deus enviar. Ela contestou também a representação teológica que prevalece na sua igreja de Deus como um Deus punitivo. Ela foi construindo assim um saber sobre um Deus que entende por que as mulheres tecem estratégias para se esquivar de fazer sexo com o marido, porque elas não contam tudo e porque elas abortam. A afirmação de que crente também aborta, a afirmação dela, né, sugere um coletivo, indicando que ela sabe que não está sozinha na sua atitude, havendo outras que, como ela, já passaram pela experiência de interrupção da gravidez. A gente pode afirmar que se trata de uma comunidade de iguais, uma comunidade de mulheres, como fala a Elizabeth Schuster Fiorenza, mulheres que são evangélicas e que abortam. Flor sabe que o aborto é realidade de outras tantas mulheres cristãs, mas levou quase 2 décadas para falar sobre isso, porque não encontrou ambiente cúmplice para compartilhar a sua experiência. Não encontrou outras mulheres que também se sentem empoderadas o suficiente para contar os seus abortos. Se é verdade que ela sabe que crente também aborta, é verdade também que o esforço sócio-religioso de silenciamento das mulheres a manteve longe da possibilidade de encontrar outras evangélicas que, como ela, tiveram experiência de interrupção da gravidez. Quando a Flor se refere a crente, ela quer dizer evangélica, e isso demonstra a importância da identidade religiosa que a constitui e a partir da qual ela fala. E isso contradiz muito o discurso monolítico dos evangélicos como um grupo exclusivamente anti-aborto. Mas é inegável que as lideranças religiosas e políticas têm se mobilizado fortemente nos últimos anos no sentido de obstaculizar direitos relativos ao atendimento público de mulheres que, nos casos de aborto previsto por lei, busquem esses serviços. E aí a gente pode pensar em toda a movimentação de frentes contra o aborto, né? A frente parlamentar evangélica, a frente parlamentar contra a legalização do aborto, frente parlamentar da família e apoio à vida, frente parlamentar mista em defesa da vida contra o aborto, enfim, todas essas militam contra os direitos reprodutivos das mulheres. A ênfase anti-aborto marcou os discursos das campanhas eleitorais desde 2010. 2010, isso aparece, 2014, 2018, a gente tem aí então a eleição do Bolsonaro, e importantes atores religiosos se apresentaram publicamente, religiosos e políticos, né, se apresentaram publicamente contrários aos direitos reprodutivos e sexuais, e o voto foi negociado nessas bases. Bom, há um impacto disso enorme sobre a vida das mulheres, que fica nas mãos, né,
sujeitos, desses atores sociais, né? E esse impacto está na não proposição de políticas públicas voltadas para o atendimento e acompanhamento daquelas que passaram pela experiência do aborto, no não investimento nos serviços existentes que foram conquistados por força. Do movimento de mulheres, na criação de mecanismos legais visando dificultar e mesmo criminalizar o aborto em quaisquer circunstâncias. A negligência do Estado é flagrante e os dados oficiais relativos à ocorrência do aborto do Brasil, mesmo que imprecisos, revelam a política do Estado na gestão da morte das mulheres. Essa política aposta no silêncio das mulheres. Durante a pandemia, vários foram os movimentos de grupos político-religiosos visando obstaculizar o acesso aos serviços legais de interrupção da gravidez no Brasil. Em nosso país, o aborto é permitido em caso de perigo de morte da mãe, estupro, e também de feto anencefalo. Mas mesmo nesses casos previstos em lei, a efetivação da interrupção da gravidez, com toda assistência médica e legal, não está garantida. Durante a pandemia, poucas clínicas, enfim, nós temos cerca de 76 clínicas em todo o território nacional que realizam o aborto legal. Dessas, 45% ficaram fechadas durante um período importante da pandemia. Para agravar ainda mais a situação, em plena pandemia, o governo brasileiro determinou que essas clínicas denunciassem casos de estupro à polícia, mesmo contra a vontade das vítimas, que muitas vezes não querem se expor, registrando queixa ou identificando o agressor. Isso pode servir como desestímulo à procura desses serviços para as mulheres que engravidaram pela violência do estupro. Concomitantemente, diversos projetos de lei estão em andamento e têm por objetivo não apenas obstaculizar os avanços na legislação sobre os direitos reprodutivos e aborto, mas também retroceder em direitos adquiridos, criminalizando o aborto em quaisquer circunstâncias. A criminalização do aborto gera temor nas mulheres que não raras vezes silenciam sobre o ocorrido, realizando o procedimento de forma clandestina e amadora, colocando suas vidas em risco. Mas o silêncio também é alimentado pela severidade do tratamento familiar e religioso sobre os temas. Nos relatos das mulheres que engravidaram por força de abuso sexual e já abortaram, é recorrente a menção à família e à religião como instituições que lhes impõem o silêncio sobre os abusos sofridos. E esse silêncio se impõe pelo medo de falar. E assim termina prolongando os abusos, dificultando o registro e o tratamento apropriado de milhares de casos que ocorrem às escondidas sob o medo da punição. Quando o corpo ferido publiciza uma violência entendida como segredo de família, não é? Ele incomoda, porque ele escancara a precariedade da vida das mulheres. Esse modo de existência em risco permanente. Então, essa discussão da precariedade da vida, né? A gente pode encontrar, dentre outras estudiosas, em Judith Butler, né? Os corpos feridos das mulheres incomodam. Melhor não vê-los, porque assim a gente continua ignorando a sua humanidade, dessa forma, escapar aquilo que nos vincula eticamente. A pergunta pelo que nos vincula a alteridade, né, nos é colocada pela Butler, e para ela, num contexto capitalista, racista e patriarcal, as vidas humanas possuem um valor desigual, e ela chama a atenção da gente para isso. A ausência ou precarização de infraestruturas e de instituições sociais e políticas de apoio a mulheres atesta essa política letal. A morte anual de milhares de mulheres por abortos inseguros e um Estado que se nega a criar e manter serviços de abortamento legal e que, além de tudo, criminaliza aquelas que abortam em situações não admitidas pela lei e que quer tornar crime aquelas que hoje são legais, evidencia uma política de morte que tem as mulheres como alvo. Enfim, a construção de uma teia de cuidado das mulheres parece ser importante caminho no enfrentamento às violências experimentadas. E aí temos um ponto fundamental: a percepção de que esse cuidado depende do efetivo comprometimento com a vida das mulheres.
há, porém, um processo de dificultação do estabelecimento desse compromisso, implicando na não identificação com o sofrimento do outro e da outra, e, portanto, nos isentando da responsabilidade de preservar a vida e as condições que a viabilizam. Em outras palavras, há um processo de obstaculização do encontro ético. A Ivone Gebara, uma teóloga feminista brasileira, quando ela se refere à violência contra as mulheres, ela afirma que os nossos sofrimentos foram mantidos em segredo e que a religião tem importante participação nisso. Ao que parece, isso envolve uma intencional desmobilização da indignação contra a produção do sofrimento impetrado pelas mulheres, contra as mulheres, perdão. Eu quero voltar à Flor para finalizar. Para ela, o silêncio imposto foi difícil de romper. Ela não sentia cumplicidade suficiente na igreja para falar de si. Talvez fosse necessário um aceno. De 2016 para cá, muita coisa mudou na vida dela e ela tem promovido rodas de conversa com mulheres da igreja, e outras que vivem no bairro. E ela faz questão de contar a sua história para motivar outras mulheres a romperem o silêncio. Quando inquirida por mim sobre o risco dos encontros presenciais em plena pandemia, a sua resposta foi cortante. E ela disse o seguinte: Sandra, para uma mulher é mais arriscado ficar dentro de casa com o agressor. É isso. Eu agradeço a vocês pela atenção e certamente a gente vai ter um tempo para papear um pouco sobre tudo isso. Obrigada a vocês. E agora um abraço e até daqui a pouco. Olá, tudo bem? Eu sou Clarice De Franco, sou professora da Universidade Metodista de São Paulo, no programa de pós-graduação em Ciências da Religião. E eu trabalho com religião, decolonialidade, direitos humanos, basicamente, né? Vários temas em torno desses três grandes eixos. Gostaria de agradecer muito mesmo pela oportunidade de estar aqui conversando, participando desse evento, né, que envolve dois países e pela iniciativa, né, quero parabenizar. Então, agradeço ao convite da professora doutora Ana Keila Mosca Pinese, da Universidade Federal do Triângulo Mineiro, e também agradeço à professora doutora Crystal Bivona, do Center for Brazilian Studies e de San Diego State University. Saúdo meus colegas e minhas colegas, né? Minha colega Sandra Duarte de Souza, que também atua na Universidade Metodista de São Paulo em Ciências da Religião, e Rodrigo Toniol, que também participou, né, de uma das edições do evento ao lado da Ana Keila. Então, agradeço, vamos dar início. Hoje eu vou conversar com vocês sobre povos indígenas brasileiros, pandemia e religião. É um contexto amplo, né? É importante a gente entender que nesses minutos que a gente tem aqui para conversar, não vamos esgotar um tema que é de uma diversidade enorme e de uma complexidade também muito grande, né? Então nós vamos apontar alguns caminhos do que tem acontecido, né, nesse contexto de pandemia, dando exemplos de comunidades indígenas aqui do nosso país, do Brasil. Então, em primeiro lugar, os dados sobre as comunidades indígenas também são alvo de controvérsias. Por quê? Nosso instituto, o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, chamado de IBGE, que tem feito a cada 10 anos censos demográficos bastante vastos da nossa população em várias áreas, não. No, no, na última, na sua última data, né, de divulgar as pesquisas, que seria a pesquisa de 2020, não realizou as pesquisas ainda, ou seja, esses dados ainda não se tornaram públicos, né? Então, não temos os dados de 2020. Os últimos dados que temos são de 2010, portanto, estamos com 12 anos de defasagem desses dados. Então, o último censo do IBGE apontou que nós tínhamos no Brasil, naquela época, 305 etnias. Então, aproximadamente, né, 900 mil indígenas, 900 e 900 mil indígenas no país, e com aproximadamente 274 línguas, né, faladas entre esses grupos indígenas. De todo modo, algumas associações, coletivos, com lideranças de várias comunidades indígenas, e aqui eu estou falando
por exemplo, a Associação dos Povos Indígenas Brasileiros, a APIB, que é uma associação que vem fazendo eventos internacionais, né, ligados à causa indígena, vem apresentando projetos de lei, pressionando o Congresso, o Supremo Tribunal Federal do nosso país, para leis de proteção às comunidades indígenas, vem fazendo levantamentos na pandemia, fez muitas ações de campanha, né, a favor da vacinação, distribuição de alimentos. Então, tem sido uma associação bem atuante na causa indígena no nosso país, entre outras associações, né, a gente tem vários grupos, coordenação das organizações indígenas da Amazônia Brasileira, que é a COIAB, tem a Grande Assembleia Guarani Kaiowá, a gente tem grupos específicos, porque nós temos comunidades no nosso país indígenas de norte a sul, e isso é muito importante de saber, as comunidades não ficam só na Amazônia, né, temos comunidades em São Paulo, temos comunidades indígenas rurais, comunidades urbanas, comunidades ribeirinhas, que muitas vezes estão distantes, né, de um grande centro, então com maior dificuldade de acesso a medicamento, né, a toda uma infraestrutura de saúde também, a vacina para chegar até essas comunidades demora mais. A gente tem um exemplo, né, uma comunidade no Acre, que fica às margens do Rio Gregório, na fronteira com o Peru, que é uma comunidade que está a 8 horas de barco de um centro terrestre, né? Então, assim, existe toda uma dificuldade para se chegar até esses grupos, né? O que nós precisamos saber, então, é que essas associações, esses coletivos, por vezes questionam os dados oficiais, falando, olha, tem uma subnotificação, né, dos indígenas, das indígenas. Nós temos uma subnotificação por esses órgãos oficiais. A gente tem a Fundação Nacional do Índio, a FUNAI, aqui no Brasil, tem a Secretaria Especial de Saúde Indígena, SESAI, que tem compilado dados da pandemia. No entanto, essas associações que eu citei antes, né, algumas delas, têm trazido à tona uma realidade que muitas vezes é divergente com os dados apresentados pelos dados oficiais do governo, né, pelos órgãos oficiais. É importante a gente pensar que, mesmo antes da pandemia, o governo do presidente Jair Bolsonaro se posicionou bastante abertamente contrário a uma série de causas indígenas que são há décadas discutidas e ligadas à proteção dessas comunidades no nosso país. Então, por exemplo, logo na campanha, Jair Bolsonaro afirmou que não ia demarcar sequer 1 centímetro de terra indígena durante o seu mandato, caso ele se elegesse. E, de fato, ele levou isso muito a sério, né? O Bolsonaro levou essas palavras a sério. A demarcação, ela é muito importante, porque ela dá a posse permanente para os grupos indígenas com usufruto exclusivo desses povos, não podendo ser vendidas as terras, não podendo ser exploradas, né? Por mineração, né? Por mineradoras, grandes empresas, né? De garimpo, não podendo ser desmatada essa área, né? Porque é uma área de proteção legal, então não pode desmatar a floresta dessa área, porque muitas vezes, né? A floresta, enfim, os rios são a fonte de alimento, né? Em geral, são a fonte de alimento para as comunidades indígenas. Então, a demarcação de terras indígenas protege as comunidades indígenas. No entanto, Bolsonaro se mostrou abertamente contrário, também já se posicionou, né, na Assembleia da ONU, por exemplo, em setembro de 2020, ele se posicionou dizendo que no Brasil muitas ONGs, muitos grupos tratam os indígenas como se eles fossem homens das cavernas, e que ele quer tratar o indígena como uma pessoa normal, comum, gente como a gente, que não tem que demarcar nada, fazer nada, uma proteção especial aos povos indígenas. Bom, o presidente Jair Bolsonaro, ele demonstra, né, um desconhecimento enorme sobre a perspectiva do patrimônio cultural, né, a preservação, a importância da preservação da nossa memória, né, da tradição, das narrativas, enfim, de toda uma cultura, né, desses povos que representam a nossa história, a história do nosso país. E com isso há uma série de situações que colocam essas pessoas em vulnerabilidade. É importante a gente pensar que o Brasil, ele teve uma história de colonização muito profunda, muito longa, e que culminou em processos como a maior história de escravidão de todo o globo,
né? Aqui foram, a gente teve a escravidão mais longa de todo o mundo. Nesse sentido, as relações de poder que se estabelecem entre os grupos, as etnias, sempre foi bastante apoiada numa mentalidade colonial, né? Uma mentalidade colonizadora. E, claro, mesmo hoje a gente tem resquícios dessa mentalidade. Então, há situações que claramente envolvem, por exemplo, o governo tem favorecido o garimpo, né? O desmatamento, a exploração dessas terras indígenas, e isso dentro de uma mentalidade depredatória do território, né? Que exploratória e que promove processos, né? Claro, o termo aculturação aqui ele tem que ser discutido, mas promove em última instância processos de aculturação, de aniquilamento de culturas e de tradições. Então, nesse sentido, esse governo tem favorecido estratégias e mentalidades, ações colonialistas que têm deixado a população mais vulnerável, tá? Ele, por exemplo, quando ele assumiu o governo, né, Jair Bolsonaro, a presidência, ele tentou transferir a FUNAI, Fundação Nacional do Índio, para o Ministério da Agricultura, que é justamente trata, né, do agronegócio. Então, nesse sentido, tira toda a legitimidade de uma luta, né, que que muitas vezes está em polos diferentes ideológicos. Isso foi conseguido ser revertido, mas com muita luta. A PIB, que eu falei, né, a Associação dos Povos Indígenas Brasileiros, enfrentou o Bolsonaro nessa situação específica da questão da FUNAI. Bom, uma série de outras, né, situações, a ponto do antropólogo Eduardo Viveiro de Castros falar que no Brasil o Estado é aliado da pandemia, e aí a gente já está entrando na pandemia. Ele fala: o que vemos acontecendo é o genocídio por negligência, incompetência, né, e um genocídio deliberado para com os povos, para com, em especial, os indígenas, né? Então, nesse sentido, essa lógica toda ela está desde o começo do governo Bolsonaro, mas ela se intensificou durante a pandemia. É importante a gente pensar em como a nossa mentalidade colonial ela avança e adentra essas questões. A Rita Segato, que é uma feminista decolonial, ela trabalhou muito tempo, né? Ela trabalhou com essa causa indígena, com comunidades indígenas, e ela trata também, além dela, né? A gente pode citar o Henrique Dussel, que tem um artigo importante sobre a questão do cristianismo em relação ao processo de colonização das Américas. Ela trata, a Rita Segato, como essas comunidades indígenas estão vulneráveis a uma série de processos coloniais hoje em dia. Então, um deles, a gente pode citar, né? A gente já citou como o governo tem atuado. Um deles, a questão diretamente, por exemplo, do papel de missionários e missionárias, enfim, missionários cristãos, em especial pentecostais, né? Que tem grupos evangélicos, enfim, que tem se instalado em comunidades indígenas que muitas vezes são distantes, são de difícil acesso, e tem interferido numa série de processos, dentre eles a adesão à vacinação, né? Muitas fake news têm ocorrido por conta dessa situação do missionarismo cristão. O Henrique Dussel, que também é um autor, né, decolonial, um autor argentino, assim como a Rita Segato é argentina, mas a Rita Segato esteve por 30 anos trabalhando, atuando no Brasil, na Universidade de Brasília, né? O Henrique Dussel, ele fala que em dois momentos da história a cristandade esteve nesse lugar de se distanciar da sua proposta inicial, né, de cristianismo, né, desse messianismo originário, ele fala, e que nesses desvios, né, um foi quando se aliou a Roma, né, e assumiu o poder, sendo que antes o cristianismo confrontava Roma,
e depois, justamente, na história da colonização, né? Quando, da colonização das Américas, a partir de 1492, quando passou a justificar determinadas violências, como as que ocorreram com o processo, né, em relação aos indígenas, esse processo de missão em relação aos indígenas, muitas vezes se questionou se os indígenas tinham alma ou não, e depois também, quer dizer, a Igreja Católica, ela participou fortemente também de processos como a escravidão, tolerando, fazendo parte dessa história, dessa grande e perversa história da colonização. Então, nós precisamos entender, e não se trata de dizer que todos os missionários cristãos que vão em missão nas comunidades indígenas têm essa tarefa ou têm essa ideologia. Se trata de dizer que temos que reconhecer esse processo na nossa história aqui do Brasil em relação às comunidades indígenas. E que isso permanece até hoje. A gente tem dois casos aí, terra indígena Ocói, no oeste do Paraná, e terra indígena Chapecó, no oeste de Santa Catarina, em que a entrada do vírus, do coronavírus, se deu por meio de uma situação em que funcionários indígenas, eles trabalhavam em frigoríficos que não quiseram fechar durante a pandemia. Então, não fecharam, expuseram seus funcionários e funcionárias à situação de contágio, e a partir desse momento, esses indígenas e essas indígenas retornaram para suas aldeias e aí contaminaram um grande grupo. O que a gente precisa compreender é que uma contaminação, né, num grupo indígena, ele tem características, né, a contaminação tem características que não são como nos grandes centros urbanos. O que acontece é que muitas vezes esses grupos, como eu já coloquei no começo, não têm acesso a hospitais, a serviços hospitalares e ambulatoriais próximos. Muitas vezes não têm acesso a medicamento, não tem farmácia perto, não tem estrutura para essas pessoas se começar internamente, né, um processo epidêmico naquele grupo. Não tem tempo, não tem meio, não tem estrutura para ir atrás de conter, não tem o que fazer. E o estilo de vida em comunidade é muito próximo, muitas vezes isso faz com que uma grande população seja atingida. Então, nesse sentido, quando a gente vê que o governo não aplica sanções em quem não fecha, né? Por exemplo, o frigorífico que insistiu em permanecer aberto durante a pandemia e aí não liberou seus funcionários, parte deles são indígenas e não recebeu sanção. Essas empresas não receberam sanção do governo. E isso afeta a comunidade indígena diretamente. Então, existe uma série de outras questões. Né, em que a gente vê que o governo Bolsonaro vetou são 22 itens de uma proposta de lei. No dia 8 de julho, foi um projeto de lei 1142 de 2020, 8 de julho de 2020. Esse projeto ele foi proposto para criar medidas para conter os impactos da pandemia para as comunidades indígenas do Brasil. E o Bolsonaro vetou vários itens desse projeto, não autorizando, inclusive, que o governo seria responsável por fornecer água para as comunidades indígenas. Ou seja, ele se isentou da responsabilidade de fornecimento de água, num contexto de pandemia. Nesse sentido, o que aconteceu com isso? Além desse descaso do governo, as comunidades e as lideranças tiveram que se organizar e recorrer no Supremo Tribunal Federal do nosso país. Só assim que foram derrubados os vetos. Nesse sentido, há um quadro de intensos conflitos entre governo e associações indígenas, né? Nesse momento, a gente tem confirmadas 1.279 mortes indígenas
No entanto, esses dados, conforme eu já falei, são frágeis, né? São contestados por comunidades, né? Esses dados eles se apresentam pela Secretaria de Saúde Indígena, mas eles são contestados pelas associações locais. Então, nós temos 67.600 aproximadamente confirmados de pessoas indígenas que tiveram Covid. Amazonas foi o estado com maior incidência, né, do coronavírus, seguido de Mato Grosso, Mato Grosso do Sul, Roraima e Pará. Ou seja, a gente tem aí uma incidência muito forte no norte e no centro-oeste, muito forte, né? A gente tem também no Nordeste, né, Maranhão, Santa Catarina no Sul, Ceará, Rondônia, alguns outros estados. No entanto, norte, as regiões norte e centro-oeste, as mais afetadas. No contexto da vacina, como eu já falei, e das fake news, essa presença de missionários e missionárias cristãs no, nas comunidades indígenas foi alvo de muita controvérsia. Bom, algo que a gente precisa entender é que faz parte da cosmologia ameríndia, essa percepção de que os seres humanos com determinadas características, em estados de êxtase, rituais, né, diante de rituais, em situação, né, de ritual, ou sendo, por exemplo, figuras como xamãs, pajés, enfim, figuras que teriam esse contato com a espiritualidade, né, esse contato mais próximo a partir de revelações. Faz parte da cosmologia ameríndia compreender que as pessoas elas têm a possibilidade de se transformar em animais, e essa transformação ela não é como se fosse estética, teatral, ela é uma incorporação de gestos, comportamento, poderes, né? Uma série de elementos que fazem uma amálgama entre a humanidade e outros animais, né? Entre o corpo humano e o corpo de outros animais. Então, isso é muito comum, essa perspectiva, né, de seres humanos se transformando em animais. Então, quando o presidente afirma de uma maneira irresponsável, leviana, que a vacina ou as vacinas contra a Covid-19 podem fazer as pessoas virarem jacarés, isso, numa cosmologia ameríndia, adere, né, de uma maneira diferente do que para parte da população que não tem uma mesma percepção, uma mesma compreensão, um mesmo universo de crenças. Então, de fato, as pessoas indígenas que escutam isso de um presidente, né, porque o nosso presidente falou isso, e que ouvem que a vacina pode alterar o DNA das pessoas, né, e com isso fazê-las se transformar em animais, isso reverbera na compreensão que eles têm de que de fato se pode transformar em animais. Só que a diferença é que na cosmologia, somente algumas pessoas, quem está preparada que pode ser transformada em animal, somente em alguns contextos, em contextos rituais, em contextos de revelação, em contexto em que a figura líder, né, xamã, pajé, tem esse preparo. Não são as pessoas da comunidade, quaisquer, em quaisquer momentos, que vão se transformar. Então fica muito mais vívido e muito mais real, né? A gente tem aí a Rejane Pinheiro, que é uma antropóloga da Universidade Federal do Tocantins. Ela tem estudado essas fake news que vieram a partir, né, que tem afetado as comunidades indígenas, em especial do Amazonas, né? Ela tem trabalhado especificamente com as comunidades indígenas do Amazonas, e ela também vem trazendo o quanto o impacto dos missionários cristãos nesses grupos tem trazido, por exemplo, algumas falas de que a vacina pode matar, ou a vacina é ligada ao diabo, foi o diabo que trouxe, que a alteração do corpo, né, que pode trazer um chip que vai te controlar,
manipular seu pensamento. E essas fake news, claro, a gente está dizendo aqui, né, alguns relatos, a gente tem alguns relatos, por exemplo, presidente da Federação das Confederações Indígenas do Rio Negro, Marivel Tombaré, falou justamente que as pessoas da comunidade dele estão com medo, lá do Rio Negro, estão com medo porque os povos originários não têm as suas próprias crenças e quando escutam a partir de figuras religiosas, né, que as vacinas elas realmente podem transformar o corpo, podem transformar a mente, podem transformar o DNA, isso tudo tem tido um peso muito grande. Além disso, né, a gente fala, essa região do Rio Negro, ela fica na tríplice fronteira da Venezuela e da Colômbia, né, com a Amazônia, com o Brasil. Então, vivem 750 comunidades, cerca de 40 mil indígenas, é bastante gente. E, assim, é uma comunidade que tem rechaçado, muitas vezes, a vacina. Né? Não todas as pessoas, não é isso, mas em comunidades mais distantes, né? Onde fica mais perto da fronteira, é mais difícil de ter acesso. Uma comunidade de mil indígenas, por exemplo, parte desse grupo, né? Da Tríplice Fronteira com Venezuela e Colômbia, apenas 64 das mil pessoas aceitaram receber a vacina, na pesquisa da Rejane Pinheiro, essa antropóloga. Então, assim, o impacto desses contatos enviesados, né, que acabam com processos de aniquilação cultural e vem nessa perspectiva decolonial, perdão, colonial que eu acabei de falar, elas têm impactado, né, o combate à pandemia. E na região do Vale do Javari, que também é no Amazonas, tem a maior concentração de povos isolados do mundo. E a situação se repete de uma maneira muito intensa. Três comunidades foram avisadas por pastores e missionários que a vacina pioraria a situação dos indígenas e das indígenas e que muitos iriam morrer. E aí, o que acontece é essas fake news têm sido espalhadas também por rádio. Eles têm um sistema de rádio que comunica as aldeias, né, as comunidades que estão muitas vezes nem sempre tão grudadas, tão próximas, né? Tem um sistema de rádio. E, claro, pelo WhatsApp. E essas figuras, esses pastores, muitas vezes têm sido as lideranças que têm disseminado parte dessas fake news a respeito das vacinas. E isso está na pesquisa dessa antropóloga que eu acabei de comentar. Então, assim, é algo bastante que tem sido bastante difícil de combater. E chegou a ponto da articulação dos povos indígenas do Brasil encaminhar uma carta para o ministro do STF, né, Barroso, para proibir missões religiosas em terras indígenas durante a pandemia, uma vez que esses povos, o momento é de isolamento, então ficam, há muita dificuldade de ter acesso, e quando missionários vão para esses lugares, aí tem se complicado mais o combate à pandemia. Eu gostaria de ressaltar também o papel das mulheres. A gente tem lideranças indígenas muito importantes nessa pandemia. A gente tem o Atatacalo Yawalapit, é difícil o nome, né? Coordenador do Departamento de Mulheres da Associação da Terra Indígena de Xingu, no Mato Grosso, onde tem 16 etnias, 114 aldeias, ou seja, muita gente. E as mulheres têm liderado a campanha de distribuição de alimentos e o próprio ato de levar os alimentos, fizeram vaquinhas. Vaquinha é um sistema de recolhimento online, né, de doações. Então, no alto do Rio Negro, também em São Gabriel da Cachoeira, no Amazonas, a gente tem a Almerinda Ramos de Lima, que é diretora da Federação das Organizações do Rio Negro, e ela construiu uma campanha Rio Negro Nós Cuidamos, de distribuição de máscaras, álcool em gel. A Sona Guajajara, que foi candidata a vice-presidente no nosso país, né, nas eleições de 2018, que inclusive elegeram nosso atual presidente, ela é coordenadora da Articulação dos Povos Indígenas do Brasil e ela foi uma das que organizou eventos com caráter internacionais, né, de modo virtual, que é para
lidar, né, e disseminar informações sobre a causa indígena no nosso país. A gente tem a Sônia, junto com a Jona Wapichana, apresentaram um projeto de enfrentamento à indígena pandemia, aquele projeto a que eu me recorri, perdão, a que eu falei, né, citei agora há pouco, que o Bolsonaro fez vários vetos, né? A gente deve ressaltar também que algo que nessa pandemia tem sido importante é o sistema medicinal, né, das mulheres com, enfim, plantas medicinais, a chamada medicina da floresta, o sistema das benzedeiras, que em geral são mulheres, que têm se organizado num sistema de apoio às pessoas que estão, né, com sintomas, muitas vezes cuidando para as pessoas terem uma série de proteções, né, um isolamento dentro das comunidades e, ao mesmo tempo, recebendo uma medicina da floresta para fortalecer o sistema imunológico. E aqui não se trata de uma medicina que negue a medicina tradicional, não nesse caso, não nas pesquisas indicadas aqui. De fato, tem usado para fortalecer o sistema imunológico, para tentar uma recuperação de pacientes, né, de pessoas indígenas que estão doentes nas comunidades. Então, o papel das mulheres tem sido muito importante. Além disso, a gente tem, né, em povos Wana, Waya, perdão que eu não sei falar muito bem, né? Deixa eu ler aqui para ver se está certinho. Yawanaya. Agora sim. Que criou um centro espiritual chamado Maya Yoshun Yoshin, Montanha dos Espíritos. Então, antes só líderes podiam ser, só homens podiam ser líderes espirituais. Durante a pandemia foi criado esse centro para atendimento espiritual durante a pandemia e acolhimento das pessoas que precisam. Além de toda uma rede que é estruturada pelas mulheres, que também está ligada à economia, artesanato, economia solidária. Isso tudo foi impactado pela pandemia, né? São modelos de agricultura familiar que foram muito impactados pela pandemia e que, no entanto, têm tido a sua existência em função, muitas vezes, do trabalho das mulheres. Não desprezando aqui trabalho de homens, mas as mulheres têm tido um destaque, uma liderança muito importante no nosso país nesse momento, as lideranças indígenas. E, por último, queria falar dos rituais de morte. Alguns rituais têm tido muito impacto, né, como o Kuarupi, que é um ritual que reúne várias aldeias anualmente para celebrar e homenagear os mortos. Então, não há possibilidade, né, de dançar ali em torno de um tronco enfeitado que representa os mortos. Não tem tido essa possibilidade. No Amazonas teve brigas, né, porque houve enterramentos de pessoas indígenas sem que os familiares, né, sem que a comunidade indígena pudesse participar ou mesmo tivesse sido avisada dos enterramentos. E aí, com isso, se considerou uma violação a alguns rituais indígenas que têm um preparo do corpo morto, o corpo pintado, tem um enterro, depois os banhos das pessoas que perderam esse familiar, esse ente querido, ou essa familiar, né? Nesse caso, envolve muito contato, manipulação dos corpos, né, direto. Então, o Antônio Guerreiro, que é antropólogo e professor da Unicamp, ele vai contando para a gente o quanto os rituais indígenas de morte têm sido prejudicados por esse contexto de pandemia. Bom, é isso. Eu fico por aqui, né, para a gente fechar no nosso encontro. A situação de vulnerabilidade das comunidades indígenas é bastante grande, em especial em funções de políticas e ações governamentais que têm prejudicado muito. A questão religiosa, ela tem esse atravessamento de um olhar colonial, missionário, ainda em cima das comunidades indígenas. A gente precisa, como sociedade, reconhecer os perigos dessa relação, que é uma relação com esses resquícios coloniais, e precisamos dar um encaminhamento para isso. Eu agradeço muito novamente e desejo bons debates para nós. Um abraço.